Área militar aqui, ó. Entrada aqui, gente. Estamos gravando aqui agora, aqui, ó. Tá bonito da Chapada. Depois de Chapada dos Guimarães. Ah, olha lá, ó. Praga do Buriti, Pesque, Parque, Restaurante, Escola Buriti, aqui é no Buriti, ó. Entrada do Buriti aqui, Buriti. Estamos indo aqui agora aqui. Esse aqui é um outro vídeo. Ele continua na frente de novo, o carro. Bom demais, ó. Olha o tanto de vaquinha do lado de lá. Vaquinha branca. Vaquinha branca ali, ó. Uma placa ali. Macaquinho que pode atravessar. É, o macaquinho pode atravessar. É top de linha. Estrada de Chapada dos Guimarães. Vindo de Chapada, já passamos Chapada dos Guimarães. Estamos aqui pegando a BR aqui agora. Indo para Cuiabá. Vamos de volta para Cuiabá. Voltando. Olha o busuzão ali passando ali agora, ó. Aqui também é uma entrada para outra cachoeira também. Tem muitas entradas para cachoeira. Essas regiões aqui são as regiões turísticas, cachoeira. Entrada pelo Véu da Noiva. Entrada do Véu da Noiva ali, ó, aqui passamos também aqui. Essa é a ponte também aqui onde essa água deságua um pouco também ali na cachoeira Véu das Noivas. Bom demais, ó, a fileira de carro lá na frente. Oi. Estilo modelo de um comboio. Agora vai aquela caminhonete ali, ó, tentando atrapalhar já na frente ali. Agora vai segurar meio mundo agora a caminhonete velha ali. E a música aqui, ó, a música aqui tá no 12 aqui a música. A música aqui, ó. Aqui já é uma entrada oficial pro Véu das Noivas, ó. Esse lado aqui, ó. Aqui, ó. 100 metros aqui, ó. Essa entrada aí, ó lá. Isso aí, ó. A entrada do Véu das Noivas. A musicona aqui vai torando no 12, ó. Fica como fumando. Não para no portão do inferno. Você vai parar? Então dá uma parada depois lá no Portão do Inferno também. Um dos buracos aí que o pessoal coloca, mas é como ponto turístico, mas praticamente uma cratera, né? A gente vai colocar tipo uma cratera ali muito profunda, e é o Portão do Inferno. Para muitas pessoas, quanto a muitas pessoas que ainda moram em muitos lugares aí e às vezes não conseguem ter essa oportunidade de poder ver, rever aqueles lugares que a pessoa passou. Eu tô tendo esse privilégio aqui e é muito bom. A serra lá longe, gente, ó. Dá pra vocês verem a serra lá, ó, a serrona, ó. Começando a escurecer agora. E a serra lá longe, lá, rapaz. Uma maravilha. São exatamente agora 18 horas e 38 minutos. 18 horas e 38 minutos. Nós estamos aqui agora descendo, começando a descer aqui, ó. Vocês olham com os carros vindo ali. Estamos descendo a serra. Vamos começar a descer a serra. Olha lá, começando as montanhas ali, ó. Vocês veem do lado ali, ó. Do lado ali tudo é montanha. Ó. Pra lá, ó. Ó, desse lado aqui, ó lá. Cada montanha. Daqui a pouco começa a passar os paredão das montanhas. Que é legal. Chapada dos Guimarães. Cidade turística. Ei, Minão bonito, rapaz. Aqui é uma cidade bonita, aqui é um lugar bonito. Lugar gostoso para você que nunca veio, gente. Compensa você tirar um pouco do seu tempo para poder vir e poder rever Chapada dos Guimarães. Bom demais. Olha aqui do lado, aqui as pedronas lá, aquelas pedronas, olha. Olha que legal. As pedras grandes ali, ó. As pedronas filé, olha só. E também os picos, cada uma, algumas pedras tem um desenho de alguma coisa. Assim, você olha assim, parece um desenho de algum objeto. Uns parecem um dinossauro. Muitas pedras aqui. Ó, o verde também da natureza aqui, ó. O verde da natureza
natureza aqui é constante. Estamos dentro de um carro aqui filmando. Isso é legal, gente. Olha só para vocês verem aí como é que são as coisas de Deus, natureza divina de Deus. Estamos aqui, estamos prosseguindo ainda aqui, estamos na ativa. Estamos indo. Que é uma entrada da cachoeira também, então os carros ficam parados laterais aqui para poder curtir também e degustar também dos comes e bebes ali que tem ali embaixo, ali que o pessoal também anda certo ali, vende algumas coisinhas lá também, tipo um frigobar que tem ali, uns botequinhos. Isso é muito bom. Esse aqui é uma curva também aqui, já próxima devagar, um pouco também devagar, porque é uma região muito perigosa. Então, ó, tem que ir bem devagar. Aqui, ó. Você vê aqui, ó, essa pedra aqui, essa pedra alta aqui, ó, o lambrado dessa pedra, gente. Olha o tamanho dessa pedra, ó. Parece uma igreja, olha lá. Você olha bem, isso parece uma igreja, ó. Olha só essa pedra. Olha só o tamanho da pedra, olha, gente. Olha só, olha o paredão, gente. Nossa, mãe. Isso que é, ó. Parece uma igreja mesmo. Aham. Ali uma placa ali, dizendo ali, ó, preserve a natureza, dirija para a vida. Entrada, olha que legal, gente. Mel a favo de mel, galinha e peixe, ó. Mel no favo, ó, só. Um lugarzinho gostoso, ó. Bem aquizinho, uma cabaninha. O povão é organizado, rapaz. Coisa aqui é chique no último, gente. É só mesmo vindo aqui para vocês poderem presenciar uma natureza tão maravilhosa igual essa daqui, gente. Só mesmo vindo. A gente marca aqui assim por esse vídeo, mas não é igual você estar aqui presente. São várias entradas aqui de fazendas, outras chácaras. É bom demais. Essa região aqui é uma região. Já estamos próximo aqui agora ao Portão do Inferno. Muito bom demais. Legal, gente. Olha só pra vocês verem aí, ó. Olha só uma casa aqui, ó. Uma casinha lá dentro, lá. Uma casa. Olha lá, ó. Olha outras pedras ali, gente, ó. Olha lá, ó, as pedras lá em cima. Olha essa pedra aqui, ó. Essa pedra também aqui, ó. Uma pedra aqui alta, aqui bonita também, as pedras também aqui. Olha só, gente. É legal demais. Olha aqui a minha direita aqui também, olha só. Ó, penhasco, cada penhascão grande, olha só. Ó, bonito, ó. Olha que lugar legal. Muito bom demais. É bom, legal demais, bonito demais. Vamos passar bem constadinho. Aqui é perto, aqui nós estamos passando aqui, vamos passar diante de uma, pertinho de uma aqui. Aqui no começo aqui era tipo era um posto fiscal que tinha aqui, tinha uns policial que ficava aqui vendia algumas outras coisas também. Aqui nós estamos dando só tá querendo dar uma parada aqui para dar uma olhada aqui, ó. As pedras estão parando aqui, ó, estamos em 3 carros, ó, tudo parado aqui. Estamos em 3 carros aqui, ó. Paramos aqui do lado, ó. Estamos aqui. Vamos dar uma descida aqui, gente, só para poder curtir aqui ó, vamos sair. Estamos saindo agora aqui diferente, ó. Descemos aqui perto, aqui aquela cabana ali também, ó. Opa. Uma cabana ali, ó. Olha lá, ó. Os carros vindo, olha os carros ali. Olha a fileira de carro, vocês veem aí a fileira de carro. Um quebra-mola aqui, ó, pertinho. Olha lá, ó. Estamos ali, ó. Olha só. Essa cabana ali é uma cabana ali que aqui ficava um posto, ficava bastante coisa aqui, ó. Ó a fileira de carro, não para de parar carro aqui, gente. Nós estamos aqui, ó, a renca de gente daqui, ó. Ó, tudo isso, é tudo da família, olha só pra vocês verem aí, ó, só. Olha aqui, ó, Raquel. Olha só a renca de gente aqui que nós estamos aqui, ó. Ó o Vitão aí, o Gustavo, a Marlene, minha irmã. Ó o seu Walter lá, pai do Valtinho, minha esposa, minha sobrinha. Outra minha sobrinha Sheila ali também atrás.
Tiagão, esse sem camisa, esse musculoso aí, ó, lutador de jiu-jitsu. Jiu-jitsu, esse cara luta jiu-jitsu. Vamos atravessar aqui agora a rua, vamos atravessar a rua. Estamos filmando aqui, gente. Vamos fazendo um vídeo aqui. Esse vídeo vai ficar filé demais esse vídeo. Olha a pedra, gente, a altura dessa pedra. Olha só pra vocês verem aqui, ó. A altura dessa pedra aqui pra vocês verem. Olha só. Isso aqui, olha só. A altura, gente. Isso aqui é filé demais. Minha Rebequinha vem lá atrás. Minha Rebequinha com a filha dela lá. E eu tô aqui, filmando aqui, ó. Olha só, gente. Essa pedra, ali é a entrada do Portão do Inferno, ali, né? Aí, né? Aqui, gente, nós estamos aproximando aqui do Portão do Inferno. É um nome denominado há muito tempos atrás que o pessoal fala Portão do Inferno, porque usava aqui para fazer muitas coisas, né? Antigamente, quando não tinha cadeia nem nada, geralmente as pessoas que de alta periculosidade era jogada aqui. Segundo as histórias contam, né? Olha a pedra, essa pedra aqui, gente. Você vê o tamanho dessa pedra, gente. Olha só. Tem muitas pessoas vendo aqui, ó. As pessoas aqui presentes também passando sobre nós aqui. Aqui vendo, é um monte de pessoa. As pessoas gostam de ver isso aqui, ó, o tamanho dessa pedra aqui, ó. Aqui onde bateu aqui, gente, tá vendo aqui, ó? Bem ali pertinho, vocês veem onde o carro bateu. O carro veio aqui, desgovernou e bateu aqui, ó. Nossa. Bateu, saiu comendo essa parede aqui, ó. Vocês veem aqui, ó. Tá até descascada a parede, ó. Olha o tamanho dessa parede, gente. Olha só a altura dessa parede aí pra vocês verem, olha. Nossa. Ali vai dar mais ou menos 25 metros de altura. Olha só. Olha, uma curva perigosa. Olha só, gente. Dá uma olhada nessa cratera, gente. Olha o buraco, gente. Esse aqui é o Portão do Inferno. Olha só. Olha a profundeza, gente. Olha do outro lado de lá, vocês veem uma cratera. Do lado de lá, ó. Do lado de lá vocês veem uma cratera do lado de lá. Olha a parede lá longe, gente. Olha onde nós estamos aqui. Todo mundo olhando aqui, ó. A curva é uma curva perigosa. Os carros vão passando. Vindo de Chapada dos Guimarães, ó. Os carros passando. Ó. Vocês veem aqui que isso aqui é uma coisa tremenda, gente. Olha só. Olha o buraco, gente. Olha aquelas paredes ali, ó, só para vocês observar. Quem nunca veio aqui, ó, faz inveja, né? Todo mundo que estão vendo esse vídeo aí, vai ficar com inveja. Olha lá para onde você vê, lá longe, lá, ó. Olha aquele lugar lá, ó, gostoso, bom demais. Ó. Olha só, olha lá, ó. Você entrou, Thiago? Você entrou bem ali, né? Você viu ali tudo ali. Olha, gente, ó. Agora a mato tomou conta, mas antes aqui, quando o mato seca, isso aqui dá para ver tudo. Olha lá longe, ó. Fala, seu Valdo. Olha, Zé, aqui, como está ali, ó. Você tá vendo aquele buraco de baixo lá? Aham. É lá que o capeta anda. É, não, não é não, não é ali não. É lá embaixo, ó. Olha lá, o seu Valdo tá brincando aqui, o capeta diz que esconde aqui, gente, mas não é esse não. Esse aqui é o nome do Portão do Inferno, mas não tem nada a ver. Olha lá minha Rebeca lá tirando foto, olha lá, ó. Olhando pra ela lá, ó, tirando aqui, ó. Olha o carro aqui na curva que chega, passando aqui também, ó. Olha só, gente. Isso aqui, gente, denomina Portão do Inferno, popularmente. Encerro aqui pra vocês agora aqui, mostrando isso. E que Deus continue abençoando todos vocês que estão assistindo esse vídeo. Os nossos abraços, fiquem todos na paz, gente.